Fala aí pessoal, como vocês estão de boa? Bem-vindos aqui ao canal, tô trazendo mais uma gameplay pra vocês, simulando linhas de Fortaleza, né? Depois de muito tempo aí, estamos trazendo aqui gameplay aqui, aquelas gameplays tradicionais aqui no canal. E bom, né? Continuando a saga aqui no mapa RJ, né? Vocês sabem que nós estamos nesse mapa aqui já faz um tempo aí, né? É um dos mapas que está prolongando aí, né? As séries de linhas aqui de simulação, tranquilo? E bom, pessoal, dessa vez vamos estar rodando aí mais uma linha aí de terminar o bairro, na verdade bairro não. É, linha de bairro centro, certo? Da empresa Cotraps, beleza? Cotrap Transportes aí. Estamos aqui com o carro Caio Apache VIP 4, montado sobre chassi Volkswagen 15190 OD Euro 5, beleza? Bom, oficialmente esse carro aqui ele é 17230, certo? Aqui no jogo. Mas na vida real, esse ônibus ele é um 15190, portanto eu modifiquei o som dele para transformar em 15190, certo? Portanto, a única coisa que não vai padronizar nesse carro aqui na vida real é a questão da selação aqui da janela, certo? Na vida real ele contém janelas de duas folhas e ele tem um tamanho menor, certo? Ele não é grande assim como tem aqui no jogo, tranquilo? Ele é um pouquinho menor, tranquilo? E bom, pessoal, esse ônibus na vida real também não contém ar-condicionado e na vida aqui no jogo tem ar-condicionado, então é isso que também não tá padronizando, tranquilo? Mas de resto o carro ficou bem massa aí, certo? Carro de prefixo aí é o 67802, é um carro a partir do P4 aí, Volkswagen aí, da Santa Cecília, da Cotraps, certo? Tá show de bola esse ônibus aqui, né? Um dos seus mids aí, né, que ela tem na sua frota. Lindo demais esse ônibus aqui, eu curto demais esses ônibus. Acho bem bonito, assim, diferenciado pra Cotraps, né? Justamente a Cotraps que só tem ônibus micro aí, né? E afins, pessoal, hoje vamos estar rodando essa linha aqui, ó, que já, vocês já estão vendo aqui no vidro do busão, que é essa linha 712, certo? Linha 712, que é a linha Conjunto Palmeiras-Papicu, certo? A linha Conjunto Palmeiras-Papicu-HGF, tranquilo? E bom, pessoal, é uma linha que sai, né, do Conjunto Palmeiras, faz sentido ali pela Washington Soares, se eu não me engano, se não me falha a memória, vai pela Washington Soares. Ali é dali, né, no Rio Mar Fortaleza, ali região do HGF, onde fica o ponto final dessa linha, tranquilo? Não é uma linha muito grande, porque roda para aquela região ali, né, portanto, ela deve ter em torno aí de 6, 7 quilômetros mais ou menos. Uma viagem dela completa, com certeza, dá em torno de uma hora e meia, mas até que é, tipo assim, uma viagem bem agradável para quem roda no micrão, tá ligado? Enfim, pessoal. Esse ônibus aqui, 67802, ele é fixo na 712, então por isso que eu tô trazendo com ele aqui nessa linha, tranquilo? Primeira vez que a gente tá trazendo ela aqui na simulação de Fortaleza, é a primeira vez que a gente tá gravando 712, então já aproveita aí, certo? O download do mod vai estar na descrição, certo? Caso você queira essa versão, lembrando que eu vou deixar a versão oficial, que é 17230 ODS, beleza? Eu modifiquei ele pra 1590 apenas. E modifiquei algumas coisas internas também, né? Troquei algumas texturas. Já eu mostro pra vocês, tranquilo? É isso aí, né? Carro 67802 da empresa Cotraps rodando na linha 712, tranquilo? Bancos levemente acolchoados aí, padrão Caio. Temos aqui o validador. Validador da Prodata, vocês já conhecem. O banco aqui tem cobrador. Lembrando que aqui em Fortaleza não tem mais cobragem desde 2019. A catraca levemente virada. O banco do motorista, o painel Volks aqui, ó. Ficou meio esquisito esse painel aqui, mas é o jeito que o carro tem modelado, então ignorem. Essa textura aqui tá bugada, mas já vem no mod, então não tem o que fazer. E é isso aí, né? O vidro interno, ó. O número aí no vidro, né? Esse ônibus aqui tem skin no vidro. Adicionei alguns adesivos aqui, adicionei esse adesivo do ar-condicionado. Adicionei esse daqui do embarque use com máscara. E adicionei aqui o prefixo, né? É isso aí, né? A Cotraps aí, né, que antigamente ela tinha mania de colocar o prefixo das linhas no vidro, certo? E ela fez com esse ônibus, né? Eu fui e adicionei aí, né, pra detalhar um pouco mais, tranquilo? Eu acho que esse ônibus tem animação na saída de ar? Não, não tem. Infelizmente não tem, achei que tivesse, mas não tem. Bancos selados, ele tem aqui algumas cortinas. Esse carro aqui com certeza ele é padrão, digamos assim, de viagem, né? Ele é um ônibus urbano, porém ele... foi padronizado com viagem, um ônibus metropolitano, digamos assim. Vídeo traseiro aberto, lembrando que na vida real o vídeo dele é fechado, se não me falha a memória. Aqui é o fundão do busão. Vamos lá pro banco do motorista. O banco aqui show de bola, ó. Banco lindo, dá pra ver o painel aqui, tranquilo. Tem aqui algumas câmeras extras. Bem pouquíssimas câmeras mesmo, bem simples, só pra você observar mais o carro.
Temos aqui a animação na janela do motorista. Ele tem duas animações. A animação 1 é a animação que tira essas cortinas. E a animação 4, que eu não tô lembrando agora qual é a animação 4, deixa eu ver aqui. Deve estar em algum lugar essa animação. Beleza, parece que tem um papelzinho aqui, ó. Eu acho que é alguma textura que fica aqui. Se não me falha a memória, deve ser alguma textura que aparece aqui, ó. Porque tá aqui a folhazinha. E é isso, pessoal. Espero que vocês escutem a gameplay, certo? Aqui o painel, ó, como vocês podem ver, o ônibus está com um volante com uma textura diferente, porque eu fiz a trocagem da textura, eu deixei essa textura um pouco mais escura. O volante não está 100% centralizado, vocês podem ver que ele está dando uma bombeada quando você gira, ó, ele fica bambo. E é isso. Ligar aqui o busão, né? Lembrando que ele está com o meu som OF15190, certo? Que eu modifiquei aí. OF15190, meu Deus, eu falei OF, duas Mercedes. Som MAN 15190 OD. Assim que tá certo. Eu falei OF15190, mas me corrigindo aí, agora que tá certo. Temos aqui o letreiro já está configurado. Eu configurei aqui, ó, 712, Conjunto Palmeiras, Papicu, HGF. E no final botei Rio Mar, Fortaleza, porque esse ônibus passa bem na frente do Rio Mar. Ligar aqui o farol baixo, pra gente poder rodar. E é isso aí, né? Eu tô usando aqui alguns gráficos simples, certo? Dessa vez porque o jogo tá dando umas travadas monstras, então eu tô usando alguns gráficos mais simples pra ver se trava menos, tranquilo? Mas ao longo do tempo aí vocês vão ter mais gameplays aí com mais qualidade, pode ficar tranquilo, certo? É isso aí, já deixa o like aí pra tá ajudando na divulgação do vídeo do canal, certo? Se inscreve no canal caso você queira ajudar o canal a crescer cada vez mais e você curte esse conteúdo relacionado à Fortaleza, certo? É, compartilha esse vídeo caso você tenha algum mic que curte algum conteúdo relacionado à Fortaleza também, certo? Pode ser ônibus, skins, protobus, ele vai curtir demais. E ativa o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo aqui no canal, certo? Temos vídeos de segunda a segunda, tranquilo? Segunda a sexta temos dois vídeos por dia. E no final de semana também temos vídeos, porém não é uma definição como na semana, né? Na semana são dois vídeos de segunda a sexta. Mas no final de semana pode vir três, quatro, ou então pode vir só um, tá ligado? Não tem padronização, tranquilo? É isso mesmo que eu quero deixar claro. E é isso aí, né? Vamos começar a rota. Lembrando que a gente vai estar fazendo ida e volta, certo? Porque é uma linha de bairro a centro, beleza? Bairro a centro não, de bairro a bairro, né? A gente está saindo aqui do Conjunto Palmeiras e vai para a região ali do Rio Mar Kennedy, certo? Essa linha aqui ela vai ser grande, portanto ela pode ter em torno aí de uma hora mais ou menos completa, né? Porque a gente vai estar fazendo ida e volta. E é isso aí, certo? Mais uma vez, o download do mod junto com a skin está na descrição. Lembrando que a versão oficial do mod está na descrição, versão 17230 ODS, beleza? Mas de resto, dá pra vocês aproveitarem tranquilo. Inclusive, a skin ela fica perfeita no mod oficial também, tranquilo? A câmera que eu configurei aqui, né, pra ver os passageiros desembarcando, eu já expliquei um pouco mais sobre essa câmera aqui. E é isso aí, né, bora começar a viagem. Vou fechando o mic por aqui, certo? E é isso aí, um forte abraço a todos vocês. Tenham uma ótima viagem a todos, botem um cinto de segurança e é isso. Valeu, pessoal. Fui!
tranquilo, beleza? Falou, motorista. E aí, motorista, beleza?
E aí, motorista? Valeu, piloto. E aí, tudo bem? Obrigado. Oh, a gente se vê aí. Aquele churrasco, hein? Falou. E aí, motor, beleza? E aí, motorista, beleza?
Olá, como vai? Devagar. Não tá carregando sua mãe, não. Ô, motorista, você comprou carteira? Foi. Ô, tá maluco? Obrigado, motorista. Motorista, tá lembrado que tá carregando gente, né? Ô! Que absurdo! Vai pro calma aí, tu! Você não está carregando o boi, não, motorista! Vou reclamar da empresa! Mas tu tá muito devagar! Espera aí, motor! Vou reclamar na empresa.
Até mais. Obrigado. Oh, valeu, motor. E aí, motorista?
Você tá levando pessoas aqui, rapaz. Ô! Até mais aí, rapaz. E aí, meu Deus? Como vai? E aí, motor, tudo bom? Obrigado, motor. Abençoe. E aí, tudo bom? Deus. Tá brincando aí, gente. Vai deixar de pagar. Tá com o dinheiro.
motor. Valeu, motor. Obrigadão, hein? Valeu. Trabalho para você. E aí, motor, beleza? Amigão, beleza? Obrigado, motorista. Tchau.
Olá, tudo bem? A gente se vê aí. Fui. Obrigado. Até amanhã. E aí, amigão, beleza? Cadeira da 25 de março. Não. Valeu, motor. Thank you.
valeu aí, bom serviço pra vocês. E aí, motor, beleza? Para você. Cheguei, graças obrigado. A Deus. Obrigado. Obrigadão, hein? Valeu. Até entendo, bom trabalho. Valeu, motorista. Ó, esquece não, final de semana. Mais motorista, a gente se vê. Valeu, motor. Obrigado, motorista. Valeu, piloto.